Fazenda é uma zona de Cidade da Praia que, em termos de localização, está praticamente situada no centro da cidade. Há cerca de 10 anos, era a porta de entrada e de saída da capital para aqueles que vinham e iam para o interior da Ilha de Santiago. Com a construção da estrada circular da Cidade da Praia, a zona da Fazenda perdeu essa referência, mas continua a ser uma passagem praticamente obrigatória para quem vem do interior e para quem ali vai também. Fazenda, por ser uma zona localizada no centro, tem vários serviços de comércio, destacando desde já algumas agências bancárias, os serviços da Câmara Municipal da Praia, serviços de bombeiros municipais, o maior centro comercial de Cabo Verde, que é o Mercado de Sucupira, escolas de condução, supermercados, 3 bombas de combustíveis, igrejas, centro de saúde, escolas, etc. E uma área muito agitada da cidade, onde concentra a maior circulação, tanto de viaturas como pessoas no país. Portanto, um local ideal para quem gosta de viver em locais movimentados e também para quem procura e vive de serviços e seus negócios.